uma frase na Bíblia que é repetida 365 vezes. Você sabe qual é? Não tenha medo. Eu acho que é porque em qualquer dia nesse mundo, o inimigo pode te desencorajar, te tentar, te fazer tropeçar, até mesmo te atormentar, virar sua família, amigos contra você, tirar a sua saúde, talvez até mesmo a tua vida. Mas durante os 365 dias do ano, tem uma coisa que ele não pode tocar. Ele não pode tocar na sua alma. Portanto, não temas. Deus está contigo.